Bora, mulher do Bill. Bora, Bill, bora, Bill, bora, Bill. Bora, Bill. Bora, filho do Bill. Bora, Bill. Bora, mulher do Bill. Bora, Bill, bora, Bill, bora, Bill. Aqui o Bill, aqui o Bill, aqui o Bill. Bill, aqui o Bill, aqui o Bill. Aqui o Bill, aqui o Bill. Aqui o Bill, bora, Bill. Bora, Bill. O filho do Bill. Bora, Bill. Olha a mulher do Bill. Bora, Bill, bora, Bill, bora, Bill. Bora, Bill, bora, Bill, bora, Bill. Aqui o Bill, aqui o Bill, aqui o Bill. Aqui o Bill, aqui o Bill, aqui o Bill.